Olha aí, galerinha. Seu Zé já tá botando fogo na fogueira. Eu sei botar fogo na Bom demais, hein? Ó, se você me ali pra gravar amanhã. É. Bem enfeitado, ó. Ah, isso. Coisa É o boa. meu WhatsApp. Vai buscar uma tampa pra abanar, é? É, É isso aí, galerinha. A fogueirinha. Ele tá botando logo cedo fogo. 5 horas. Maravilha. Olha lá. Esse vídeo vai para o canal Buguelinho Forró. Quem gostar, curte, comenta, compartilha. Segue o Buguelinho aí no canal. Bom demais. É isso aí. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.